Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Beleza, galera? Mais um vídeo aqui. Pessoal, eu tô aqui com um motor de arranque aí do Siena Motor Fire aí, 2013 e 14. Quando o cliente ia da partida, o motor fazia o arranque só fazia aquele barulhinho de motor rodando, mas não engrenava na glimalheira ali no volante do motor da partida. E às vezes ele batia a chave e o carro funcionava, só que no final o carro dava um estralo. E o que acontece, pessoal? Nesse caso aqui, ó, e os sintomas eram como se tivesse escovinha gasta, mas o defeito é esse daqui, ó. Esse garfo, ele vai aqui, ó. Quando você dá partida no carro, essa peça puxa para trás, esse garfo leva para frente essa engrenagem aqui, ó. Leva ela para frente para atacar ela no volante. E ela estava quebrada, solta ali dentro, então tinha hora que ele atracava, o carro funcionava, e tinha hora que ele ficava só girando aqui. Beleza, pessoal? Então você talvez está passando por isso aí e, né, às vezes pode ser também só um porta-escova, porque faz os mesmos sintomas, mas se no final da partida ele estiver dando esse estralo, dando essa batida seca, pode ser que seja esse garfo aqui quebrado aí. Beleza, pessoal? Gostou do vídeo aí, dê o like, se inscreva no canal que não for inscrito, tamo junto. Valeu!